Oi, pessoal, boa tarde. Esse é o painel do Academene, ou seja, o ensino de quase qualquer coisa. A gente tem aqui no painel eu, Kenzo Bico, a Lina, a Juliana, o Eduardo está chegando daqui a pouquinho e o Daniel Kras. Vou apresentar um pouco o que é, num overview, o Academene, e depois eles vão passar cada curso com um pouquinho mais de detalhe. Então, esse painel é o último painel do encontro da Rede FabLab Brasil, dos FabLabs. A gente tá com algum, tinha alguns painéis, esse é o último, e um espaço maker lá na Open, se vocês quiserem ver. Acho que está encerrando, encerrou já. Não tem mais. Quem viu, mas tem nas redes sociais informações, vídeos e tudo mais. E eu gostaria de agradecer muito a Campus Party por ter dado esse espaço para a gente e o Discover por ter possibilitado, assim como toda a nossa equipe, que conseguiu. Depois a gente tem mais agradecimentos. E eu vou começar então com a Academene. O Academene, ele é um curso, ele é um conjunto de cursos dentro do FabLab, da rede FabLab mundial. E ele se propõe a ensinar quase qualquer coisa, né? Por quê? Ele surgiu, se você for ver, ele surgiu, o primeiro curso do Fab Academy, do Academene, é o Fab Academy, que veio de um curso com nome diferente no MIT, que o Neil Gershenfeld, que é um professor do MIT, dá, que é o Como Fazer Quase Qualquer Coisa. E pessoal que se divertindo. Bom, o Academene, o que que é? É um curso de fabricação digital. A gente também vai falar de wearables, de biotecnologia, de arte e, quem sabe, no futuro muito mais. Então, qual é a diferença desse curso para um curso presencial ou um curso à distância? Ele não é nem um nem outro. Então, ele usa a fisicalidade do FabLab, ou seja, um laboratório de fabricação digital, mas a teoria é dada online. Então, você tem 20 semanas. Cada curso tem um modelo, mas basicamente você tem uma aula por semana mais densa, online, onde as pessoas podem conversar, não é uma coisa tipo YouTube que você só tem você só consegue falar com o professor via mensagem, todo mundo pode se conversar. E você tem uma tarefa para aquela semana. E essa tarefa tem que ser dada no laboratório, fisicamente, e você tem que entregar fisicamente e documentar isso daí. E é um curso muito interessante porque então você tem a parte de teoria, bem forte, online, com pessoas incríveis, assim, padrão que você acha, não, dificilmente ia conseguir ter, né, se você fosse presencialmente. E você tem um instrutor local que te dá o conteúdo local e te ajuda, porque ele nunca vai fazer para você a parte da fisicalidade do material. Então a gente trabalha todo o FabLab, ou seja, o corte a laser, impressora 3D, CNC, CNC de precisão e cortadora de vinil. E o primeiro desses cursos, então, é o Fab Academy. Eu gostaria de chamar o Daniel Kras, que é manager do Insper Fab Lab aqui em São Paulo. Ele vai falar também, se vocês quiserem ir, espero que ele vai falar que vocês podem visitar, não sei se vai deixar. Obrigado. Boa tarde. Tudo bom? Vamos lá, é claro que pode visitar, né? O FabLab tem sempre espaço aberto à comunidade, faz parte do princípio da rede aí. Então, com certeza. Espero vocês lá. Vamos passar aqui. Isso é um quadro que mostra uma dinâmica de aula à distância. E o primeiro contato que a gente tem com esse curso do Fab Academy é realmente um ambiente digital. E no primeiro momento a gente acha que vai ser uma coisa digital e está completamente enganado. Ou seja, o Fab Academy ele já começa desde o início trazendo surpresas para nós. E já começa desde o início desconstruindo uma ideia qualquer que você tenha de um curso de formação e inserindo você diretamente numa dinâmica de trabalho de
compartilhar o trabalho e aprender com o trabalho dos outros. E aí tem uma sessão de imagens do que foi essa jornada. Jornada não, essa odisseia que é fazer o FEB Academy. No mundo inteiro tem gente fazendo isso. Muitas dessas pessoas, elas escolhem tirar 6 meses de 1 ano da vida delas para se dedicar exclusivamente a isso e curtir o trabalho e o aprendizado, que é a oportunidade desse curso. Eu não tive essa oportunidade. Eu tive a grande oportunidade de fazer o FEB Academy e continuar trabalhando 40 horas na semana. É incrível. Alguma coisa de nós sobrevive no final. Mas é uma coisa que se transformou, que aprendeu, que tem uma visão sistêmica de trabalho e desenvolvimento de projetos em rede e que acaba enfrentando diferentes culturas, que é muito legal. É realmente muito legal. Tá certo? Vocês podem ver, tem um monte de software, imagens de laboratório. Realmente, o curso ele vai trazer N competências técnicas, na verdade, 20 competências técnicas exploradas com certa profundidade ao longo de um semestre, e vai demandar um volume de documentação, de preocupação e cuidado com o outro, que eu nunca tinha visto em nenhum curso que eu fiz na vida antes. E essa é a maior exigência, eu acho que do ponto de vista, para quem está acostumado a trabalhar no Brasil e é brasileiro, é o cuidado com o outro, de documentar a ponto de um ser humano de qualquer outra nacionalidade ou cultura consiga refazer o trabalho que você fez. E eu tenho histórias aí, porque eu fui avaliado por uma tutora indiana e a gente teve um debate, um conflito cultural que quando se solucionou foi muito legal, mas eu achava que ela era muito carrasca e na verdade ela só é indiana. Então, a gente teve esse momento aí de superação das diferenças culturais e, enfim, mais uma coisa que enriqueceu muito essa jornada do FEB Academy. E aqui são 3 imagens do evento que tem da rede, de celebração do momento de conclusão a cada ano, melhoria, revisão da proposta de trabalho. E é basicamente uma conversa assim: alguém fez corte a laser? Eu fiz, olha aqui. Quem foi que fez isso? Aí o Neil levanta a mão. Eu fiz. Então, basicamente é essa a história. Começou com alguém, a gente faz, entra de gaiato, aprende a trabalhar muito, aprende que tem uma segunda chance, e isso é muito legal do curso. Todo mundo tem quantas chances achar que deve para concluir. Documentação e pensar no outro. Essa visão sistêmica é fundamental e a gente desenvolve isso, a gente é auxiliado a desenvolver. Foi o que mais significou para mim. E competências técnicas, a gente sempre consegue melhorar. Eu sou engenheiro de formação, não importa, aprendi muito. Eu tenho uma formação em humanas, em filosofia, também achei que sabia disso. Aprendi um monte de coisa completamente diferente sobre a noção de eu, como ocorre a comunicação, onde é que... Enfim, sobre inteligência. Aprendi um monte de coisa nova. Super recomendo o esforço, mas aviso, é duro, tem que trabalhar muito, né? Esteja preparado, respira fundo e vamos lá. Tá bom? Era isso, esse é o depoimento que eu vim trazer para vocês. Quem quiser quaisquer outras dúvidas sobre laboratório, gestão, assuntos aleatórios, pode me chamar para conversar aí logo mais. Faço questão, tá bom? Muito obrigado aí pela presença. Vou chamar a próxima pessoa. Posso chamar, Kenzo? Então tá, agora é a Lina. Pode ser você? Acho que é você. Venha. Então, boa tarde para vocês. Muito obrigada por vocês terem vindo agora à tarde para a gente poder conversar um pouquinho. A primeira vez que eu subi no campus, no palco da Campus Party, foi em 2010. Foi a convite do Instituto Sérgio Mota, acho que o Instituto nem existe mais. Foi para falar sobre videomapping, foi para fazer uma demonstração sobre videomapping.
E aí hoje eu estou aqui a convite do Kenzo para falar um pouco para vocês do Fabricademy. Desde 2010, né, eu acompanhei a Campus Party há alguns anos. Imagina, em 2010 não existia essa coisa de Fab Lab, né? Não existia nem esse termo de movimento maker. Na época, eu acho que a gente tinha Hack Labs, ou, não sei, Media Labs, ou muitos labs. A gente já passou por muitos labs. O que eu acho curioso de todos esses, vamos dizer assim, instituições, de todos esses anos da Campus Party, de todos esses palcos, né, e de todos esses convites, eu diria que a vida é a arte do encontro. Né? A Campus Party ela possibilita essa proposta da gente se encontrar, né? Independente do tema que a gente esteja conversando. Então, em 2010, foi muito interessante encontrar muita gente que estava a fim de discutir o tema de videomapping. E hoje eu acho muito interessante a gente tentando aqui discutir essas novas formas de contribuir para conhecimento e aprendizado. Então, eu gosto de contar uma história que eu aprendi quando eu fazia uma aula de teatro, que era maravilhosa. Ele deitava a gente no chão e falava assim, imagine uma bolinha roxa no estômago de vocês, vocês vão sentar, né, vão deitar, vão relaxar e vão pensar assim, quantos encontros e desencontros existiram até que os pais de vocês se conhecessem? Quantos encontros e desencontros aconteceram até que vocês estivessem aqui? Então, um encontro preparado há tanto tempo só pode ser um encontro muito especial. Então, eu fico feliz de, mais uma vez, estar no palco da Campus Party e vou falar de um encontro muito especial que eu tive em 2013. Eu estava morando em Barcelona e eu conheci a Anastácia. E aí, a Anastácia é uma grega... Gente, aquela mulher tem sangue nos olhos. E ela decidiu que ela queria montar um FabTechsley, que era um grupo de pesquisa, lá dentro do Fab Lab de Barcelona, lá no IAC, na época. Então, eu vou passar aqui para vocês, porque em 2018, 5 anos depois, a gente teve a oportunidade de se encontrar pessoalmente num bootcamp. Né? O bootcamp, basicamente, o que eles tentam é concentrar umas 20 pessoas malucas num tempo insano, né, de encontro, num encontro imersivo, para poder fazer todo o treinamento que eles levam 13 semanas. Eu até estou chavecando a Anastácia para ver se a gente faz o próximo encontro aqui em São Paulo. Vamos ver. Nesse encontro, foi muito legal, assim, porque era uma série de pessoas que trabalhavam com design de têxtil, não só vestuário. E esse foi a finalização do trabalho que eu apresentei no bootcamp. Né? Como foi em Milão, eu brinquei um pouco com a figura do alerquino. Então, você toca nas lágrimas do alerquim, que é feita de tecido condutivo, e, no caso, cria um sistema que infla o colar do alerquim. Eu fui até a farmácia, lá em Milão, e comprei um medidor de pressão automático, e hackeei eles. Acho que foi uma experiência muito intensa e muito condensada. Eu acho que é interessante pensar que a gente tem a oportunidade de ter 13 semanas para poder passar por cada uma das etapas com mais calma. Aqui é algumas pesquisas das quais eu participo. Esse é um trabalho da Renata Portelada. É uma arquiteta que trabalha com design paramétrico e há alguns anos, no espaço que eu dirijo um espaço chamado Lilozone, não sei se alguém conhece. Quem não conhece, deveria conhecer, que é muito legal. Só tem gente louca lá. A Renata estava lá com a gente e ela fez um trabalho que, basicamente, a gente escaneava em 3D. Eu tenho o meu primeiro scanner do meu corpo em 3D de 2013, da época que eu estava com a Anastácia lá no Fab Lab. E eu tenho de novo desse ano. O que ela faz é partir da premissa de que cada corpo é único, então a gente pode parametrizar peças para esses corpos que são únicos, né? Então, são o que eles chamam de corpos digitais. E aí ela faz isso dentro de um ambiente de programação e 3D. Aqui o Ricardo Nascimento, que é um dos brasileiros expoentes na área de wearables. Atualmente, ele está fazendo o doutorado dele na Inglaterra, sobre Smart Fabric. Ele é muito famoso por fazer essas roupas que piscam. E ele faz parte, no caso, também desse encontro internacional dos Fabricademies. Ele é um dos instrutores, inclusive. E eu fico muito feliz, assim, que sendo brasileira, a gente é muito reconhecido, muito bem reconhecido nessa área de wearables, internacionalmente. Eu e Rita, querida, fazendo cílios postiços condutivos, e a nossa pesquisa de tatuagem temporária condutiva.
E aqui, no caso, uma listagem dos encontros do Fabric Academy. São 13 semanas. A gente passa, começa com uma discussão sobre como está o estado da arte no vestuário, no texto, no têxtil, na indústria. Começa a trabalhar com sistemas de corte e fabricação digital. Tem um trabalho de escanear os corpos, né, para poder jogar eles em ambientes digitais e pensar especificidades para cada corpo. Tem a parte que a gente fala de... Quando a gente fala de wearables, é complicado, né? Porque é difícil traduzir o termo wearables. Aliás, é difícil até falar essa palavra, né? Ela soa feia, assim, parece goma de mascar. A gente tem uma coisa em wearables que a gente acha que é colocar eletrônico nas roupas, né? É colocar... Eu já dei palestra de wearables para moda, eles acham que é colocar LED piscando. Para desenvolvedor, né? Os encontros desenvolvedores são ótimos, porque eles acham que é a API que você cria para smartwatch. E para outro dia eu dei no fitness, eu dei desde uma academia, achei o máximo, achei que ia me colocar para correr até. Mas é interessante, então, que a gente gosta de pensar que então, o wearables ele contempla duas grandes questões. Uma que, de fato, é eletrônica e outra que é a própria estrutura do vestir, né? Que é o que você pensar na tecnologia enquanto processos para têxtil mesmo. Dentro do eletrônica, tem uma coisa que eles chamam de soft circuits, que é a possibilidade de fazer circuitos flexíveis, usando linha condutiva, tecido condutivo. Então, você tenta estimular esse pensamento dentro do ambiente do design, né? Como que você produz circuitos que vão vestir corpos orgânicos, como que esses circuitos vão se comportar. Enfim, tem uma área que eu acho muito gostosa também, que é a soft robotics, que é mais ou menos isso que eu fiz com o inflável do colar do Alekhine. Tem o eletrônica na pele, que é mais parecida com a pesquisa que eu e a Rita fazemos de tatuagem temporária condutiva, tintas que vão na pele, ou maquiagem. Tem uma galera que está hackeando as máquinas, né? Tipo, eu, por exemplo, fui chavecar a galera do SESI outro dia porque eu quero usar o jacar deles. Eu falei, olha, eu estou fazendo uma leitura das minhas ondas cerebrais e quero fazer uma estampa personalizada, que as minhas ondas cerebrais estão registradas no jacar. Então, tem essa possibilidade de hackear as máquinas que fazem parte da indústria. Então, cada encontro desses é voltado para um desses temas. E a proposta, é um pouco como o Daniel já tinha comentado antes, é que você tenha a possibilidade de fazer esses exercícios, né, ao longo dos encontros. Então, quem quiser discutir um pouco mais ou ver o trabalho que a gente está fazendo... Eu não coloquei o Nana aqui? Infelizmente, eu acho que eu esqueci um slide aqui, que a gente está desenvolvendo um kit de wearables para iniciantes. E aí, depois, se alguém quiser saber um pouco mais, eu posso contar um pouco desse projeto. Eu estou aqui, na verdade, comendo o tempo do Eduardo, mas eu acho que é hora de passar para a Ju, já que o Eduardo ainda não chegou. Então, o Eduardo, ele foi dar aula, por causa da chuva, deve ter demorado. A gente vai passar para a Ju. E só para vocês entenderem, o Fab Academy, ele é um curso que está sendo dado há vários anos. O Fab Academy está sendo dado há 2 anos. O Bio Academy, que era o próximo, estava sendo dado e descontinuou, porque teve alguns problemas de didática. E o da Ju, ele ainda está em desenvolvimento. Então, a gente também não sabe quantos outros estão em desenvolvimento, mas tem algumas outras falas que poderiam estar aqui também, que tem mais 3 cursos em desenvolvimento. Vale a pena dar uma entrada no site Academeni. Juliana Eno, você quer se apresentar? Eu posso me apresentar. Olá a todos, eu sou a Juliana, Ju, podem me chamar assim. Bom, eu vim, assim como o Kenzo explicou, eu vim falar sobre o White Make Almost Anything. Ele não existe exatamente agora, mas ele vai tratar do tema arte. E o tema arte, na minha trajetória, desde 2012, quando eu completei meu doutorado, quando eu comecei meu doutorado em artes visuais na ECA, era justamente pensar a intenção de juntar a fabricação digital com a prática artística. Então, como que eu iria fazer isso? Naquela época, eu sou formada em desenho industrial, eu tinha uma noção do que seriam esses meios digitais, porém, eu não tinha nunca pensado pelo viés da arte, né? Então, isso foi uma coisa nova, algo que eu comecei a investigar em 2012. Então, uma coisa bem interessante sobre esse curso é porque ele questiona, né? Ele não fala como, how to make almost anything. Ele vai perguntar
o porquê. E isso é uma atitude dos artistas, né, de questionar algo, de questionar a ferramenta, de subverter essa ferramenta na hora de criar. Então, isso é uma coisa que, logo quando eu comecei o meu doutorado em 2012, eu comecei a frequentar o FabLab SP, que era o primeiro FabLab do Brasil, né? Foi em 2012 isso. E aí eu precisei dessa prática. Eu senti que não necessariamente só o trabalho, esse trabalho intelectual a respeito do que seria a fabricação digital seria suficiente. Então, eu precisava de uma abordagem prática em laboratório. E foi quando eu comecei a frequentar os laboratórios, né, o laboratório da FAO, e fiz esse trabalho em parceria com Henrique Stabile e Mônica Tavares. Né. Ele é uma tradução de cores, né, de um quadro do Vitor Vassarelli. Então, essa cor de fonte luminosa foi traduzida em diferentes alturas e a gente usinou esse resultado nesse quadro objeto, né, que tem 50 por 50 centímetros. Então, foram vários experimentos tentando entender como que a tecnologia poderia servir como aporte para que eu conseguisse transmitir alguns questionamentos que eu tinha no foco em artes. Esse foi um outro projeto que eu fiz junto com um grupo de pesquisa lá da USP, né, que eu estou coordenando, eu sou vice-líder desse grupo. E estou lá desde 2008, mas foi agora recentemente que a gente tem abordado essas questões de trabalhar com a fabricação digital, né? Mais especificamente aqui trabalhando com programação e também com a parametrização para a definição de módulos, né? Então, essa aqui é uma escultura que trabalha com faces que foram desenvolvidas via programação generativa, né, usando um processing, né, um software de programação aberto, e depois encaixar tetraedros, né, que seriam a estrutura da peça. Esses tetraedros foram encaixados a partir de uma definição, né, uma programação em um plugin paramétrico, né, num software de modelagem 3D. Então, esse foi um projeto que ficou exposto lá em Portugal. Foi um projeto bem interessante que a gente fez lá. E aqui tem um outro trabalho que eu trago, que representa um pouco dessa pesquisa em arte também, né, a respeito dessa interdisciplinaridade, né, e dessa parceria em redes que existe em cada laboratório. Então, lá no Porto FabLab, que é onde eu sou... Eu era coordenadora, hoje eu estou um pouco mais afastada, né? Mas a gente tem essa preocupação também, e esse foi um projeto que representa isso, foi um projeto em que a gente trouxe o pessoal do FabLab de León, na Espanha, para a gente pensar junto algo que tivesse relação com arte. Então, a gente pegou um projeto, né? A gente conversou, eu junto com a coordenadora de lá, a gente conversou sobre qual que seria esse projeto que a gente teria afinidade, e a gente definiu esse trabalho de vitrais, e ele só se concretizou, né? Enfim, ele teve uma característica muito especial, porque lá no nosso laboratório, a gente tem, né, um artista, né, o Nori Figueiredo, que deu assessoria na pintura com a técnica de vitral. Então, assim, enquanto o projeto inicial lá da Espanha, ele só trabalhava com o acrílico colorido, né? Então, você cortava o acrílico colorido e você ia lá e encaixava. Né? Enquanto aqui a gente tentou fazer essa adaptação, ou seja, você trabalha com projetos abertos, porém você é livre para fazer adaptações nesse projeto. Não, eu passei muito. Peraí, fala para ele voltar aqui. Foi demais. Bom. Ah, pode voltar um slide, por favor? Vai um para frente agora. Um para frente.
Bom, eu achava que estava aqui, então talvez tenha desaparecido um slide intermediário onde tinha uma imagem também que representava esse trabalho do Porto FabLab com a parte de artes gráficas, né, que também é importante. Nesse outro slide, a gente tem um outro aspecto da aplicação da arte com a fabricação digital, que foi o que eu coloquei em prática com os alunos já na minha fase como docente, né, tanto na ECA e também em outras experiências que eu tive também na FAP e no IED. Essas experiências, elas são uma tentativa de acessar esses alunos da área de artes e trabalhar com eles, então, conceitos que são importantes para que eles possam colocar em prática questões abstratas, né? Então, por exemplo, aquela imagem do canto inferior esquerdo foi um painel... Só um minuto. Ah, tá, o Edu chegou. Bom, então a gente tem aqui aquela imagem do canto inferior esquerdo que foi representava, então, um ensino então dos algoritmos que eu fiz com o Vinícius, que está ali. E a gente trabalhou, então, questões com alunos de arte para falar sobre tecnologia. Como que está meu tempo? E aqui a gente tem outras imagens também, ou seja, alunos que têm acesso a uma máquina de corte a laser, que têm acesso a outros equipamentos e que conseguem, a partir dali, entender conceitos de fabricação digital e aplicá-los, então, em sua área. Basicamente, isso é o que eu tenho tentado colocar em prática, né? Sempre tentando pensar no viés artístico, e acredito que isso é o que o curso, né, Why to Make Almost Anything, ele vai versar a respeito. Bom, agora eu vou chamar o Edu, que acabou de chegar, para ele continuar aqui. Tem um vídeo? Ah, tá. Só um minutinho. A gente vai passar um vídeo. Ele está na sequência? O vídeo que é do Olafur Eliasson. Aqui está o meu contato. I think it's a little more complex, actually. And hi, everybody in Shenzhen, and thank you for, you know, having me here indirectly with you. Listen, so I've been talking to Neil about how can I, coming from a cultural background, being an artist working in the cultural sector, how can I be of relevance within the amazing network and sort of connectivity system that you have made called the FabLab? What I do as an artist is not necessarily to be defined as art, per se. I'm very interested in, well, how do I take an idea? I mean, where did that idea also come from, right? How does the idea feel? And how do I then gradually turn that step by step by step by step into action, right? The bridge between thinking and doing. I'm very interested in this because it's not just about, oh, that was a creative choice. Ooh, you used the color blue or something. No, it's very much about, well, did you notice the consequences of using blue, right? So creativity, interestingly, is not in the sort of object making. It's the consequences, or it's the network around it, right? So being creative, and I think this is really interesting, is about feeling the consequences of our actions in a tangible way. Well, how did I feel when I said that, right? So I worked very often with engineers, different types of science, social sciences, natural sciences, and so on. And I'm really excited about this opportunity to see, well, whatever I'm good at, how can that be of substantial relevance to somebody who is actually working in another field? I think this is really exciting. So, for me, creativity is about reality production. And that's really not so much about how do we do it, it's very much about why do we do it. And that's what I would like my FAB course to be about. So join me on this journey.
Então, esse vídeo é muito interessante porque quando a gente tem o Fab Academy com um professor incrível, que é o Neil Gershenfeld, a gente tem o Fab Academy com a Anastácia, a gente tem o How to Make Almost, Why to Make Almost Anything, com o Lafor Eliasson. São pessoas que você nunca alcançaria na sua vida e você vai conseguir. E agora eu queria passar a palavra para o Eduardo. E ele vai falar do How to Grow Almost Anything. Vocês podem voltar alguns slides. Muito obrigado. Demorei, mas cheguei. Desculpa pelo atraso. Bom, quem está falando de pessoas que a gente não teria acesso normalmente, e o George Church, que é o criador desse programa, é uma dessas pessoas do How to Grow Almost Anything, que seria basicamente a aplicação da cultura maker, a biologia sintética, que é uma área muito ligada à cultura maker e ao do it yourself, ou even do it together, por natureza. Ele é professor de Harvard, ele é originalmente do departamento de genética, mas hoje ele é um dos principais pesquisadores do VIS Institute, que é um consórcio entre Harvard e MIT, e ele é simplesmente o criador dessa área, que é a biologia sintética, que é um novo passo da engenharia genética que a gente tem aí desde a década de 50. A ideia da academia é justamente democratizar o acesso das pessoas às ferramentas da biologia sintética, ferramentas essas que são absolutamente sofisticadas e que normalmente não estariam ao acesso da população ou de qualquer pessoa que não seja um biólogo molecular ou um geneticista molecular, e ainda tendo como mentor ele, que é quem grava as aulas e quem direciona os experimentos, que é simplesmente o criador da área. Assim. A ideia da academia é, como está escrito aqui, oferecer educação e estudar e acessar as implicações e os resultados do que a biologia sintética traria para a sociedade, tendo em vista que esse grupo, que é líder na área, no mundo, está sempre muito preocupado com quais os impactos que a biologia sintética tem enquanto ferramenta e modo de engenheirar micro-organismos. A ideia é que os participantes da academia, que podem ter diversos backgrounds, de artistas a cientistas e não cientistas, aliás, ela é principalmente direcionada para não cientistas, que eles conheçam essas ferramentas e que eles saibam como manipular geneticamente organismos, mas mais do que manipular, é usar as ferramentas dessa área, que é bem nova, que permite sintetizar moléculas ou formas de vida que, a gente, na verdade, não existem ainda. Por isso que se chama How to Grow Almost Anything, porque você conseguiria, em teoria, crescer micro-organismos que produzissem virtualmente qualquer substância passível de ser sintetizada nesses micro-organismos. Os laboratórios, através do mundo, que participam do programa, eles têm que cumprir alguns requisitos em termos de equipamento e de um mentor que tem esse conhecimento, mas eles estão em contato direto com o pessoal, principalmente o Church, mas os outros pesquisadores do VIS Institute. E aí, se você preenche os requisitos daqueles equipamentos e daquelas ferramentas, você pode entrar para o programa, aplicar. Vários Fab Labs do mundo, em todos os continentes, já participaram das edições anteriores. Não precisa ser um Fab Lab ou um Makerspace, necessariamente. Só precisa mostrar que você tem os equipamentos. E aí você propor, os projetos são livres dentro das ferramentas que eles te apresentam. Então, aquilo que eles ensinam você a fazer, a sintetizar, a engenheirar, você consegue aplicar em X projetos que você queira, que é uma das contrapartidas mais legais assim, do projeto, que é a parte criativa. Você não está atrelado a uma estrutura rígida e fazer um projeto porque é uma pesquisa de alguém. Se alguém tiver interesse, a gente queria trazer para cá. O programa nunca aconteceu no Brasil. Na América Latina já aconteceu no Equador, no Fab Lab, mas fora isso, na América Latina assim, não teve a iniciativa. Se tiver gente interessada, a gente queria muito trazer para trazer a cultura maker para a biologia sintética assim, e mostrar para o público brasileiro e não cientistas como são essas ferramentas e do que elas são capazes. Então, e esse é o contato, se alguém quiser entrar em contato, e é isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Eduardo. Como o painel é curtinho, tem muitas pessoas, a gente não vai ter pergunta, mas eles vão sentar aqui. Eu queria agradecer todos os panelistas que têm a segunda parte do painel, que é o fechamento do nosso encontro, né? Como eu falei, esse daqui é a apresentação final do encontro. Eu gostaria de uma salva de palmas para os nossos participantes, agradecer eles e pedir para o pessoal da Rede Fab Lab Brasil, eles também fazem parte, mas o pessoal do Instituto subir aqui. Voltam.
Não tem. S. Passam para frente. Então, eu queria chamar o André, o Anthony, a Carol e eu. Sou bom. Alô. Alô. Kenzo e Slides. Clarissa, nossa Issa. Então, como eu falei, isso aqui é o encerramento do nosso evento. Podem ficar de pé, que vai ser rápido, 5 minutos. O encerramento do nosso evento. A gente tem algumas pessoas a agradecer. Eu gostaria muito de agradecer o André, a Clarissa, que se esforçaram muito, desenvolveram uma coisa incrível em 15 dias com a gente. A Carol, que veio de BH, o Antônio de Sorocaba. Somos uma rede brasileira, a gente espera que todo mundo se envolva. A gente está criando agora o Instituto FabLab Brasil, que eu acho que o André pode falar um pouco mais. Depois a Clarissa pode agradecer, pessoal. Obrigado. Como sempre... Vocês vão me desculpar, mas eu estou meio rouco, porque, para mim, esse evento começou um mês antes. Aí teve montagem, um monte de coisa do Espaço Maker. Foi a primeira vez que teve um Espaço Maker tão grande na Campus Party e aberto ao público. Antes de fazer o encerramento, eu queria agradecer a Campus. Eu não vou falar o nome de todos, porque eu posso fazer a injustiça de esquecer alguns, mas gostaria de agradecer ao Francesco e sua equipe, Tonico, Thales e Camila do Marketing. O Instituto surgiu da necessidade que a gente vê de unir a rede e de conseguir apoio governamental e financeiro para tocar os FabLabs e os projetos. Nós hoje, com o Instituto, aqui dentro da Campus mesmo, já conseguimos vários apoios que vão permitir que projetos de sustentabilidade possam iniciar no Brasil e não só nos grandes centros como São Paulo e não só FabLabs tão fantásticos como o do INSPER, mas nós levarmos a cultura maker para a periferia e para as pequenas cidades do Brasil. Isso foi um passo importante, é um trabalho gigantesco. Nós vamos precisar de muitas pessoas da rede para tocar isso, porque uma pessoa sozinha, nem esse grupo que está aqui na frente, não vai conseguir. Já estão me cobrando que só tem um minutinho. Eu vou precisar de mais 3, tá? Tá, eu sempre negocio o tempo com eles. E, como eu estava falando, a ideia é levar a cultura maker a todos os cantos do Brasil. Mostrar às pessoas que, através do conhecimento e da tecnologia de fabricação digital, qualquer um pode aprender e, principalmente, empreender. O Brasil hoje é o maior país de empreendedores do mundo. E não é só pela criatividade, é pela necessidade. E com a cultura maker sendo disseminada a todos os cantos do Brasil, vamos permitir que mais e mais pessoas façam coisas. O agradecimento a vocês por estarem aqui e um convite que todos façam parte desse movimento. A cultura maker está revolucionando o mundo, está mudando as formas de consumo, está mudando tudo. E, para isso, nós precisamos do engajamento de cada dia mais pessoas. Muito obrigado a todos vocês. E, aproveitando aqui, seguindo o que o André acabou de falar, justamente o Movimento Maker não é só sobre máquinas e espaços makers e laboratórios, mas é sobre como que a gente se conecta pessoas juntas para realizar coisas cada vez mais legais, mais auspiciosas e mais interessantes para todo mundo. O que a gente vivenciou aqui na Campus foi um exemplo exato disso, onde a gente trouxe um pouquinho de cada um dos parceiros que ajudaram a gente a construir esse que foi o maior espaço maker até hoje na Campus Party. Espero que não até o ano que vem, que o ano que vem seja ainda maior, ou pelo menos com mais experiências. E lá a gente fez exatamente nesse sentido. A Campus cedeu para a gente um espaço, a Rede FabLab Brasil, com a curadoria do Kenzo e do André, trouxeram conteúdo para a gente ter uma experiência maker ao longo desses dias. E outras marcas conseguiram trazer também recursos, insumos, tecnologia, maquinário, para a gente oferecer um espaço ainda mais interessante com a potência de fazer tudo que a gente fez aqui.
Então, pessoal, eu queria realmente, do fundo do nosso coração, agradecer aos nossos apoiadores, à Discovery Channel, que ajudou a gente a realizar tudo isso através da ativação com o Batalha Makers Brasil, que é um programa que vai levar o Movimento Maker para um outro patamar esse ano, vai lançar em abril. Convido todos vocês a assistirem. A própria Campus Party, como a gente falou, que cedeu o espaço para a gente e fez parte dessa grande negociação de como que a gente faria isso acontecer. Rede FabLab Brasil, através de todo mundo aqui, e outros também que não estão aqui, mas também fazem parte. A Enreu, que além de fornecer maquinário, aquela van incrível, quem não visitou ainda, vale a pena visitar, ainda ofereceu um monte de... Ah, só ano que vem agora, né? É verdade. Mas também ofereceu prêmios para as competições que a gente realizou lá. A Apex Tools também, que ofereceu todas as ferramentas que a gente utilizou. A GT Max, que imprimiu um monte de coisa legal. Acho que um monte de gente por aí está cheio de toy art impressa em 3D agora. A Duplo J, que é nosso parceiro já há bastante tempo e que traz as máquinas de corte a laser. Tem lá uma linha completa, desde as desktops, né, que são as mais simples, até a linha profissional da Duplotec. E todos os outros parceiros que viabilizaram com que a gente fizesse dessa campus um momento muito especial, um grande marco para o Movimento Maker. Então, pessoal, quero agradecer muito a todo mundo. Tem mais algum recado? Ah, e os parceiros de conteúdo, né, que foi toda essa galera que dedicou o seu tempo, dedicou a sua energia para construir e trazer para cá workshops e experiências makers de todos os tipos. A gente teve desde luta de baratas eletrônicas até robôs e até foguetes aconteceram lá no nosso espaço. E todo esse conteúdo foi disponibilizado através dessa oportunidade de convergir a rede com a campus e com todos esses parceiros para vocês. Então, muito obrigada mesmo, especialmente a quem fez parte dessas oficinas, porque uma oficina com tudo isso e sem gente não serve de nada. Então, vamos junto, vamos cada vez mais longe e cada vez mais conectado. Muito obrigada. É rápido. Gente, eu queria agradecer também e... Então, eu queria agradecer todas as pessoas que colaboraram, participaram e nos apoiaram. E, mais uma vez, deixar um recado, né, que não só marcas, mas todas as pessoas e todos os Fab Labs e todos os makers e todo mundo que está junto, né, criando essa cultura, desenvolvendo projetos maravilhosos e que cada vez mais se tornam relevantes e cada vez mais precisam ser apoiados, né? Como a gente vem conversando, é uma rede orgânica, ela é aberta, é participativa, e todos os Fab Labs, não só os que estão aqui, mas todos os Fab Labs do Brasil, participam dela e contribuem. E seria muito interessante que vocês conhecessem esses espaços, conhecessem as pessoas que ocupam esses espaços, para que entendam qual a importância disso, não só, né, para o desenvolvimento econômico, para o desenvolvimento das cidades e tudo mais, mas para o desenvolvimento humano. Isso, mais do que coisas, são pessoas, né? Então, eu acho que é muito importante que vocês entendam que a cultura maker, ela vem para resolver muitos problemas, mas ela vem para falar sobre pessoas. Então, muito obrigada a vocês. O encontro, eu achei que foi um sucesso. E os Fab Labs, que, né, as pessoas que estão nos vendo online, todas estão com a gente. Um abraço e valeu.